anos. Mas aí, caso o beneficiário ingresse na faculdade, o pagamento será estendido até os 24. A Prefeitura de Vitória ainda não tem um número exato de quantas crianças e adolescentes vão receber o benefício. E agora os detalhes do Folha. Ainda sobre os ataques em Aracruz, Roberta, tem uma reportagem sobre o estado de saúde da professora de inglês Degina Rodolfo de Oliveira Fernandes, de 37 anos, atingida por 5 disparos. A boa notícia é que ela acordou do coma e reconheceu pela primeira vez os familiares. Tem ainda uma reportagem especial sobre a situação do adolescente que fez os ataques. Mesmo se cumprir 3 anos de internação no IASES, o atirador pode não voltar às ruas. E tem ainda as informações sobre a primeira parcela do 13º, que por lei deve ser paga até hoje. O Folha Vitória responde várias dúvidas do trabalhador. Por exemplo, qual o meu direito em caso de atraso no depósito do abono? Para sanar essas e outras dúvidas, é só acessar o folhavitoria.com.br. Por hoje é só, Roberta. Tá certo. Eu fiquei tão feliz quando você deu essa boa notícia da professora que sofreu esse ataque. A gente segue aqui nessa expectativa, nessa energia positiva pela recuperação dessas vítimas, viu? E lembrando, gente, que o menininho de 11 anos, ele também melhorou. E eu vi uma notícia até mesmo lá no Folha Vitória, que ele já pôde até voltar, tá sendo, né, aos poucos, sendo estimulado o movimento dele. Ele tá podendo se movimentar ali dentro da área do hospital. Obrigada, viu, Thalita, pelas suas informações. E agora, bora mudar de assunto? Tem coisa mais transformadora nessa vida, gente, do que os nossos filhos? É bom demais, né? Muitos famosos são a prova disso. A Vitube, ela está grávida do Eliezer e a vida dos dois mudou, assim, radicalmente depois da descoberta do bebê. Eles literalmente sossegaram, minha gente, porque os dois, vou te contar, tá? A Vitube era daquela super da balada e o Eliezer também não escondia isso, não. Ele vivia na estrada, viajando pra cima e pra baixo, conhecendo outros países. Ele também era da pegação, tá? Que eu sei. Mas agora trocaram tudo isso pelo aconchego de viver em família. Outro também é o espião da Fazenda, o Lipe Ribeiro, foi outro que sossegou. Ele sempre teve fama de pegador, ele é bonitão, né, cá entre nós. E também de gostar de uma festa daquelas bem animadas. Só que aí, a namorada dele, a Andressa Castorino, aconteceu? Ela engravidou. E o influenciador tem se mostrado ser um homem bastante comportado e orgulhoso da nova família que está formando com a amada. Só que muita gente não sabe lidar com essa mudança e ela é inevitável, tá? E é aí que em alguns casos a gente vê alguns relacionamentos até mesmo não resistindo. A chegada de um filho em algumas situações, por um lado, pode até unir, mas em outros acaba até separando os casais. Então vamos bater um papo sobre esse assunto? Vem cá, ó, participa com a gente. Aqui no nosso estúdio eu recebo a psicóloga Luciane Pinheiro. Quando é, olha, eu sei que o assunto rende. Adoro as dicas dela. Boa tarde, gente. Boa tarde, Lu. E também recebo o Ivan Machado. Ivan, conte-me tudo, não esconda nada, que eu sei que a Thaís já me contou um pouquinho de como era a sua vida antes da chegada da neném. Como é que é o nome da neném mesmo, perdão? Helena. Como é que era a sua vida antes da Helena? É, boa tarde a todos, boa tarde, Roberta. Olha, ele chega e tá balançando situação, na cadeira. Que situação complicada. Mas vamos lá, a gente veio com namoro, noivado bacana, e essa transformação de casamento, de filho, faz a gente mudar a cabeça. E eu, antes de namorar com ela e noivar e ter filho, eu tinha uma vida de balada, de curtição, gostava de curtir. E isso aí foi amadurecendo, a gente não quer transferir isso para filho, esse tipo de comportamento. A gente tem que tomar uma decisão, não dá para ficar, né, tendo uma vida de balada, de curtição, e com família e com filhos. Então a gente tomou essa posição no casamento, com filho, e isso tem ajudado muito a gente estar construindo um legado e uma história bonita. Olha, vou contar pra você, porque quem disse, ó, não sou nem eu não, foi a sua esposa, ela falou assim, ele era o rei do camarote. Nossa. Quando era solteiro. Ela disse que tem fotos comprometedoras, mas ai, hoje você é o rei do berço. Ai, graças a Deus, eu sou apaixonado pela minha filha e assim, é uma paixão que eu acordo e durmo pensando em ficar com ela, curtir ela, é muito bom. É, nem se compara o prazer momentâneo de uma balada, a curtição, do que é o amor de família, de estar junto ali, é muito bom. Só quem vive
para poder saber mesmo. É verdade. Agora, Lu, explica pra gente, né, o poder que os filhos têm, né, na vida, um poder transformador. Não só aqui do Ivan, a gente mostrou o caso de famosos. E se eu pegar aqui meu celular também, vou ver um monte de gente, se o nosso Facebook estiver funcionando já, já tá. Um monte de gente também que vai estar se identificando com isso. Sim, eu não pude deixar de observar que você teve filhos um pouco mais, não tão 20 anos, 25, como é o caso do Eliezer, né, da Vitube. Então, isso tudo vem também com a questão da maturidade. Ponto. E eu acredito também, pelo que eu vejo, né, no dia a dia, em consultório e conversando também, que as pessoas tendem a esperar que a pessoa mude por causa do filho. E filho não muda as pessoas. Na verdade, o que muda é a pessoa querer. Então, tem os dois aspectos, né, que eu vou trazer aqui para vocês ficarem sabendo, que durante a gestação, o homem, quando se aproxima muito da mulher, ele também sofre algumas mudanças. Você vai poder me dizer aí se houve essas mudanças com você ou não, tiveram essas mudanças com você ou não. Que é a questão de você enjoar junto com a esposa. Você sentiu isso também ou não? Não, enjoar não. Eu participei de todos os momentos com ela. O que eu concordo com você é o fato do homem esperar um pouco tempo, às vezes, para casar. Se o cara tem essa vontade, essa aptidão por curtir, que ele curta, se ele quiser curtir, mas quando ele decidir casar, namorar e ter uma vida de família, que ele tome essa decisão. Eu adiei um pouco esse processo de casamento, porque eu queria aproveitar o que eu tinha que aproveitar. Uhum. Para depois, quando tomar essa decisão, ter uma vida tranquila. Eu vejo muitos jovens casando novo e depois não conseguem sustentar isso, porque ele não curtiu o que tinha para curtir. E aí, no caso, o filho não foi planejado, aconteceu. Isso, isso é aí. Justamente sobre isso que a gente estava querendo falar. Porque o que acontece é que eu vejo muitas mulheres com aquela ideia, Roberta, muito errada de que eu vou engravidar, que aí ele vai ficar comigo. Eu vou engravidar, que aí agora vai dar certo esse casamento, ou esse namoro, ou esse noivado. E não é por aí, porque não é o filho. É uma decisão interna, tanto desse homem quanto dessa mulher. E algumas mudanças acontecem, né? Físicas com o homem, que ele acaba engordando um pouquinho mais, porque vive aquela gestação, aquele momento. E tem também um aumento de alguns hormônios no corpo do homem, que no caso está presente mais no da mulher, que é o hormônio do amor, mas que a natureza faz isso aflorar no homem até para ele cultivar esse instinto do cuidado com a criança. Por isso que vocês veem em alguns momentos, alguns homens aí reclamando de baixa da libido durante a gestação, porque tem aquela coisa assim, engravidou, não podemos tocar, porque fazer Nossa, sexo é impuro. Nossa, eu por 8 meses, meu marido devia estar com esse hormônio lá em cima. Ele morria de medo. Mas acontece, porque fica aquela ideia do sagrado, que a mulher é sagrada, não posso machucar o meu bebê, que é fruto desse amor e tal. Mas depois isso volta ao normal, viu, gente? Porque não dura muito tempo também, né? Porque não dura muito tempo, assim. Mas... São só 9 meses, não, né? Quase 10. Mas eu acredito que essa mudança aí que as pessoas estão falando vem mais com a maturidade do que com a criança em si. Eu fiz uma pesquisinha aqui também, tá? Você tem uns câmeras aqui, homens? Todos aqui. Posso dedurar? Já era. Vai dedurar o nosso cinegrafista. Só não revela o nome. Não, jamais. Essas coisas a gente fica abafa, né? Mas eles falam que não muda, não. Que filho não muda homem. O que muda é decisão. E eles decidiram isso, não é? Mudar. Aí já alivia a barra, né? Então eles falam assim que o que muda é decisão. E eles decidiram há muito tempo essa mudança. Mas não foi o filho, foi mudança mesmo. Então é isso, gente. E às vezes a gente vê isso acontecendo com homens novos, mas nem sempre se sustentam, né? Oh, não, agora vou cuidar do meu neném, me dedico. E aí, às vezes, aos 20 anos, tá ali um paizão com 20, 21, 22. Aí chega uma hora que quer curtir a vida. É porque não tem planejamento, às vezes. Ele quer... Às vezes a pessoa vem, não é paixão, né? Aquela paixão, conhece com 20, 20 e poucos anos, já quer namorar, quer noivar, quer casar, acho tudo lindo. Mas, eu falo, já comeu 1 quilo de sal juntos? Então, vai devagar, calma, se planeja, vê se é isso que vocês querem, quer construir o amor junto. Porque paixão passa, paixão dura 2, 3 anos e passa. Agora, escolher amar é todo dia, escolher construir um futuro, escolher um projeto de vida, colocar um filho no mundo, ter as consequências que vai deixar depois, que hoje o casamento é muito... Muita gente descarta, né? Ah, não deu certo, eu vou trocar, vou... Não existe isso. Então, você tem que planejar, pensar com quem você vai casar e fazer as coisas direitinho, porque você está inserindo no mundo uma nova criatura ali que você colocou no mundo, então... Agora, vamos lá. Você, como homem, como pai, você se imaginava fazendo tudo o que você faz pela Helena, deixando de fazer também, você imaginava assim, eu vou deixar de ir pra balada, eu vou deixar... Só que também nesse processo natural,
Eu sabia que ia ser um paizão, assim, com toda a modéstia, porque eu sou amoroso, sou carinhoso, mas eu tô me surpreendendo a cada dia, porque me pegou de tal forma, assim, o coração, ela, que... É inexplicável, é só quando você é pai, mãe, que você sente mesmo, é muito gostoso. E pai de menina é um negócio, assim, ela é muito apegada a mim, ela tem até ciúmes da mãe, ela quer dividir a cama comigo, quer entrar no meio de nós dois, é muito engraçado, assim, é muito gostoso essa relação de pai e filha. Muito bom. E às vezes, Lu, a gente vê que essa é uma relação que pode unir a família, se tiver realmente um amor entre o casal, ou não. Ou pode até mesmo nessa relação de parar para pensar que você vai ter que dedicar seu tempo, atenção, vão ter que abrir mão de coisas que antes o casal fazia sozinho e que agora não pode mais fazer. Às vezes até... Você sabe o que termina que é, em separações, eu né? Eu costumo falar o seguinte, que filho e desafio potencializam o que já existe. Então, se você tem uma boa relação e vem um filho, nossa, vai ser uma maravilha. Mas se você tem uma relação que é meio complexa e que não está firme, o filho vem e muito provável que essa relação vá por água abaixo. Porque os filhos, eles potencializam contas, discussões, diferenças, ele tá aqui sinalizando positivamente com a cabeça, e não me deixa mentir, que se já tem problemas financeiros, muito provavelmente que eles vão duplicar. Se já tem problemas de desentendimento de ideais religiosos, de convicções, eles vão multiplicar. Então é preciso que essa relação, você que tá aí mulher me assistindo, eu tô com um namorado, acho que se eu engravidar eu seguro ele. Você segura por 1, 2, 3 anos, mas... E você segura o estado físico daquele homem, não o coração daquele homem, não o respeito daquele homem. Porque muito provavelmente ele vai estar junto com você, na mesma cama, dividindo o mesmo ambiente, mas com o pensamento nas outras, ou trocando mensagens, e aí? E quem tá comprometida com aquela criança? É você. Na real, é a mãe. Desculpa falar, mas é a realidade. A gente sabe que tem homens e homens, mas a maioria das mulheres com mães é que cuidam desses filhos. Já tô falando demais, né, Roberta? Não, mas é tudo que a gente gosta e precisa ouvir falar. Pela internet, eu vou conversar agora com a Aline Nobre. A vida da Aline também mudou muito, viu, depois que ela teve o filho. Aline, boa tarde. O que, que você tarde, fazia? Roberta. O que você deixou de fazer? Como é que mudou a sua vida? Então, eu até gostei de ouvi-la falando aí que os filhos, ele vem para potencializar a vida da gente. E realmente eu tiro isso assim, como algo que o Natan, quando nasceu, parece que nasceu uma nova mulher, sabe? Nasceu um novo casal. Porque, assim, realmente a vida do casal, né? A nossa vida particular muda e muda muito. Então, assim, a vida como casal, eu e Eduardo, a gente sempre gostou de viajar bastante. Então, assim, tudo era, vamos viajar. Nossa balada era sempre a viagem. A gente sempre gostou de sair também muito com os amigos. Quando eu morava no Rio, a gente morava ali onde tinha muitos barzinhos. A gente sentava com os amigos ali. Então, a gente tinha uma vida social muito ativa. E viagens e viagens. Quando o Natan nasceu, ô Roberta, foi tão interessante que eu tava com a viagem, assim, eu e o Eduardo com a viagem certinha, tudo programado para ir pro Chile. E aí eu descobri que tava grávida depois de 5 anos de casada, a gente até esperou dar um tempo maior, e com 5 anos de casada, descobri grávida com a viagem já assim, em cima da hora, e a médica falou, olha, você tá grávida e no período de maior risco de perder o filho. Então, uma viagem internacional, não sei se seria uma boa, você tem que escolher. E eu tive que daí já começar a fazer uma escolha por conta de estar gerando, né? Então, o filho realmente vem para potencializar e realmente muda muito. Igual ela falou, a gente passa a gastar o dobro, o triplo, né? Não só gastar, né? Como se dedicar também o dobro, o triplo, né? Olha só aqui os comentários que a gente está recebendo no nosso Facebook. O Evandro Guimarães, obrigada pela audiência masculina também aqui com a gente. Ele fala, eu fui pai pela primeira vez aos 24 anos, mudei muita coisa na minha vida para ser um exemplo bom para o meu filho. Parei com todos os tipos de balada e fui curtir meu filho, minha família e ser um espelho de vida bacana para eles. Eu conheço pessoas, eu sei disso. Histórias de pessoas, que pais que deixaram até mesmo de usar droga por conta da chegada do filho. Não, vou parar com isso porque eu preciso ser o espelho para o meu filho. A gente já noticiou casos aqui no nosso jornalismo aqui na TV Vitória, né? Então, filho, agora não falando exatamente na vida do casal, mas falando na vida daquele homem ou na vida daquela mulher,
né, que chegam, que é, o filho tem esse poder transformador, né, Lu? Tem porque é uma parte da pessoa que está ali. Então, quando essa criança nasce, ela nasce também com esperança, e não é romantizar, é o que é. É porque você está ali, você por você. E aí, de repente, você se vê responsável por um ser, vem uma outra pessoa que não tem condição de existir sozinho, e aí você se vê, poxa, tá ali, agora eu não tô mais sozinho. Eu